Minecraft acaba de ser criado envolvendo aí uma Wild Lotus com float baixíssimo de 0.007. E esse craft é um dos mais caros já criados aí na história do CSGO. É o segundo melhor craft, na minha opinião, desse ano de 2021. Simplesmente porque também é o segundo craft mais caro feito aí nesse ano. E pra mim, quanto mais caro, melhor. Hoje eu vou mostrar pra vocês essa novidade aí que acabou de ser criada, tá? Esse novo craft que um colecionador fez. E, manos, eu achei muita loucura. Acho que vocês vão achar também. Então acompanha o vídeo aí até o final. Keydrop, o novo site de abertura de caixas pra você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu, que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar pra você. O Keydrop é uma plataforma segura, onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir, em busca da sua skin dos sonhos. Com o link na descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. E aí, galera, alguns dias atrás eu postei no Twitter mostrando pra vocês que uma skin aí da nova M4A4 tinha recebido um craft aí com 4 adesivos LDLC holográfico, mais de 55 mil dólares aí esse craft. Eu não tinha mostrado ainda esse craft pra vocês aqui no canal, mas tá aqui, ó. Esse aqui foi um craft feito muito, muito recentemente, tá? Um tempinho antes desse craft, a gente teve aí a KX Ray com 4 Air by Powers, que foi o craft mais caro de 2021. Esse craft aqui eu fiz vídeo no canal pra vocês. E agora acaba de acontecer um craft muito insano, que foi o seguinte craft, pessoal. AK Pac-Man, exatamente. Uma Wild Lotus com float 0.0077777 recebeu 3 Dignitas holográficos e um Eye by Power holográfico. Olha só que craft sinistro, mano. No mínimo, inusitado. E único também, porque não existia um craft envolvendo uma Wild Lotus com esses adesivos aí, obviamente. Muita gente de cara aqui no Twitter não entendeu exatamente, mas o pessoal logo foi aí se tocando que ele queria fazer uma referência aí ao Pac-Man, aquele famoso jogo insano. Muito famoso mesmo. Esse colecionador aqui já tinha feito loucura antes. No banner do Twitter dele aqui tá essa K661 com Titan Holo. E esse Dignitas holográfico ele mesmo aplicou. Tem vídeo também aqui no canal. Ele raspou um Titan num rolo e aplicou esse Dignitas aqui de 15 mil dólares em cima. Aqui no Twitter dele ele já tava falando a respeito aí de um futuro craft que ele iria fazer com esse Eye by Power holográfico. E também ele disse aqui que no momento o All Time High do Eye by Power Holo tá em 37.500 dólares. Batendo aí o antigo All Time High que tava em 25 mil dólares, ou seja, muito stonks. O adesivo tá valendo muito dinheiro, pessoal. Legal ver também aqui que ele mesmo craftou essa Wild Lotus aí, 0.00777777, tá ligado? E vou dar uma olhada aqui nesse vídeo, porque, né, mano, isso aqui é épico. Vou tirar o som pra não ter nenhum copyright, nenhum probleminha. Mas ele fez aí com quantos por cento de chance, mano? Acho que 70% de chance, né? 70% de chance ele craftou aí essa Wild Lotus. Um pause ali, mano, só pra gente dar uma analisada aqui no inventário desse cara, mano. Olha só que inventário bacana, pessoal. Pera aí, tá difícil. Olha só, ele tem aquela 661 que eu falei pra vocês, que eu já vou mostrar. Ele tem uma Dragon Lore com a Eye by Power holográfico, uma Gangner, uma Blue Gen. Ele tem Safira, ele tem também Ruby, ele tem Black Pearl. Enfim, um inventário bem bacana mesmo. E aí, então, ele craftou essa Wild Lotus aqui, 0.007777, mano, um monte de 7. Pegou 3 Dignitas, sendo que cada um hoje tá custando 15 mil dólares, então 45 mil dólares para os Dignitas. Pegou um Eye by Power holográfico, que de acordo com ele tá custando 37.500 dólares, vamos arredondar pra 40 mil. Então a gente tem aí esses 4 adesivos que a gente vai pôr na tela, totalizando aí mais de 80 mil dólares em adesivos nessa Wild Lotus. Como se não bastasse, além dos 80 mil dólares pros adesivos, ele comprou, né, a Wild Lotus 0.007. Na verdade ele craftou, mas se ele tivesse comprado, o preço teria saído aqui 13 mil dólares, mais ou menos, né, ou então 85 mil yuans, como foi vendido aqui alguns dias atrás, essa Wild Lotus com float 0.007. A Wild Lotus em questão dele aí, pessoal, tá no lugar 24, tá? Entre todas as Wild Lotus do mundo, então é um float realmente muito baixo, mas existem melhores. Existem Wild Lotus aí com 0.001 de float, 0.000. Vamos agora ver essa skin in-game, tá? Eu pesquisei aqui também, tem outra Wild Lotus com Dignitas holográficos, tá? Esses 4 Dignitas holográficos aqui. Eu não tenho certeza se esse aqui foi um craft recente, mas eu acho que não. E tá aqui então in-game a nova Wild Lotus 7777 com os 3 Dignitas, como se fossem os fantasmas, né, do Pac-Man, do joguinho. E o Eye by Power holográfico como se fosse o Pac-Man, mano. Que combinação incrível.
E aí, pessoal, o que, que vocês acharam desse craft? No mínimo, muito curioso, né, mano? O cara colou realmente 3 Dignitas holográficos e um Iron Power holográfico. Uma hora de Lotus, talvez, em uma tentativa de combinar aí com a 661 dele, que tem Dignitas e Titan, tá ligado? Mas, não sei não, cara. Pra mim, o Iron Power ficou um pouco escondido demais. Os Dignitas aparecem de uma maneira bem bacana, mas o Iron Power fica um pouco escondido. O inventário desse cara é muito legal. Ele tem aquela 661, como eu falei pra vocês, que é um craft único no mundo também, o que é muito legal. Então ele tem, tipo, 2 skins únicas no mundo inteiro. Eu acho que aqui os adesivos combinaram, tipo, muito mais, tá ligado? Pelo menos o efeito holográfico ali, Dignitas e do Titan na 661 dele, são algo assim, mano, de outro mundo, tá ligado, velho? Essa skin aqui eu paguei um pau. Ele é um colecionador que realmente tem peças raríssimas, né? Pandora Factor New, olha só, ele tem uma Blue Gem. E além dessa faca aqui ser Blue Gem, ela também é Stat Track. Ele tem no Eve dele aqui, ó, M9 Safira, Talon Rubi, que é uma faca que eu gosto bastante, vendi a minha, tô com saudade. Ele tem também aqui, ó, uma baioneta Black Pearl, e além de ser Black Pearl também é Stat Track, mano, muito louco, velho. Tem aqui também aquela famosa House Stat Track Factor New, né? E aqui o xodó mesmo do inventário desse cara, que é essa nova Odd Lotus Pac-Man. O que, que vocês acharam? Deixa aí nos comentários que eu quero saber. Mano, comenta aí mesmo, tá ligado? Fala aí pra mim sua opinião, se ficou boa ou se ficou ruim, que eu vou ler todos os comentários. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Tamo junto, um abraço e falou!